Olá, bonjour, ça va bien? Então, bonjour. Já cá estamos na casa da prima Dina, é verdade, aqui na zona parisiense, é ou não é? É parisiense. Uau, é assim, eu era para ter trazido um chapéu alentejano, mas como não tive nenhum chapéu alentejano assim à mão, tenho um chapéu madeirense, que é quase a mesma coisa, embora... não é? A ilha da Madeira fica assim mais para o meio do oceano do que o Alentejo. Mas não faz mal nenhum, nós também temos amigos madeirenses e não tem problema nenhum, porque também estamos a representar o nosso Portugal. E agora temos aqui a prima Dina, que veio com o chapéu do Vitorino, que canta aquela... Menina, estás à janela. Segura aí. Vamos lá. Menina, estás à janela com o teu cabelo à lua, não me vou daqui embora sem levar uma prenda tua. Já ganhei uma prenda, foi a prenda do aniversário. Claro. Muito obrigado. Olha, já estamos aqui, acabámos agora mesmo de chegar, até temos aqui a mala chique. Olha, Linda de Souza. É Linda de Souza com a mala de cartão. Olha lá, mas está a faltar alguém, não? O que é que achas? Falta. Está aqui a faltar alguém. Faltamos o Marafá. Bem, antes que o pessoal está-se agora aí a ligar, ainda bem que estão a ligar, vamos já aproveitar para fazer aqui uma publicidadezinha, porque nós vimos até aqui à zona de Paris, porque vimos cá fazer um bailarico no feriado, que aqui no dia 30 é feriado aqui em França. Feriado da Assunção. Exatamente. E então vou estar no Margem Sul com um bailarico, tem almoço antes. É por inscrição, mas depois eu vou deixar aí o cartaz e vocês podem ver onde é que é, tudo certinho, as moradas certinhas. É isso, na zona 94. Fica aí as moradas, tudo certinho, os números de telefone, essas coisas todas. Acho que é para reformar-me. Pois, é isso mesmo. Eu falo francês muito bem, espetacularmente. Eu também não falo muito bem, mas bom. Bonjour, ça va bien? Ça va bien, bien. Pronto, é isso. Resume-se a isso. Já estamos aqui, para quem se está a ligar agora, estamos aqui no quintal da nossa amiga Dina, não é verdade? É aqui tudo uma natureza. Olha aqui, o trabalhador. Tudo uma natureza. Mas espera, está a faltar alguém, acho que... Espera aí. Ó, Dina, segura lá aqui. Vamos lá ver quem é que está aqui. Vamos lá ter com ele. Ó, Marafado! O que é que tu andas a fazer? Desculpa lá, Olajinha, mas isto é assim. Boa tarde e para as pessoas. Mas é, já não vou fazer mais vídeos, que agora vim aqui para a França trabalhar aqui na campanha aqui de plantar tomateiras. Olhem lá aqui estas tomateiras que eu tenho aqui, já vem nascendo. Agora que é vir ganhar o dinheiro aqui para a França, plantando tomateiras. Muda águas, azeitonas, prega bem os teus tomates, tem lá cuidado com a horta. O cravo já está rodado, sim senhora, por acaso. Muda águas, azeitonas, prega bem os teus tomates, tem lá cuidado com a horta. O cravo já está no vaso, sim senhora, por acaso. Olha lá, e o que é que tu achas da natureza? A natureza está um bocadinho para lá da poluição. Acho que isto aqui é uma coisa pura. Chove, é tudo verdinho. Olha, aqui é que eu estou bem. Agora vou ficar aqui na que é manada, que é a agricultura. Que isto, hoje em dia, já não se pode comer nada, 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 tudo tem pesticidas. Olha, aqui na França, a aguinha à farta, está tudo aqui, olhem. Porque isto, vocês já sabem o que é que costumo dizer. O que havemos nós de comer para governar as nossas vidas? Legumes? Não pode ser. Levam adubo a nascer e crescem com pesticidas. E a água turva do mar estragou o berbigão e o peixe que lá vão buscar não me presta para assar por causa da poluição. Carne assada não é a solução e alternativas há poucas. Nem dobrada, nem feijão, porque as vacas andam loucas. Estão magras as ovelhas, sua carne nem se coze. E as cabras e as coelhas, se não têm o mal nas orelhas, sofrem da brucelose. Os porcos têm a peste. Também já andam neste rolo. Nasce o impresto e a gordura que o reveste aumenta o nosso colesterol. Não prestam as azeitonas franzidas e miudinhas. Os frangos é só hormonas e em quase todas as zonas. Fricos.
Anda a grito nas galinhas, fica escrito em sentença que o tempo tudo consome. E o homem pensa e repensa, se come vem a doença, se não come morre à fome. E sabem porque é que isso acontece? É por isto que a comida já não ter nada de jeito, só pesticidas, é que os alentejanos começam a usar chapéus da madeira. E se a banha banana tem cacho, toda a uva tem que ter. Já pensei muitas vezes, porque não tentá-lo, grego? Como eu vivo na cidade, compro fruta já madura. Gostaria de perceber um pouco de agricultura. Quando paro e peso, pau e jeito hortaliça, novos pepinos e gregos, rabanetes e cabeça. E se a couve tem talo e o bacalhau tem rabo? Se vejam verde tem fio, porque não tentá-lo nabo? Se a banana tem cacho, toda a uva tem tiro. Já pensei muitas vezes, porque não tentá-lo grão? Bom, e agora vou cavar aqui mais um bocadinho. Queres tocar aí uma? Que é para ver se meus tomates crescem mais depressa? Ficam mais maduros? Olha lá, ó Dina, mas tu aqui no quintal não tens um limoeiro? Era este. Coitadinho limoeiro. Só merinha. Tenho no quintal um limoeiro. Não, vida. Junto ao canteiro da hortelã. Como é que dá? Tira as ervas do limoeiro. Em troca rendo todas as manhãs. Vais ficar sem terra. Também está ali rosas. Rosas e estas couvezinhas que plantei aqui na França, cheguei de manhã, olha como elas já estão aqui crescidinhas. Olha lá. É rápido. Isto é uma coisa rápida. Três rápido, diz lá, três rápido. Três rápido. Uau. Está lá dito. Está lá. Vá lá. Está possuído, disse. Era duas comadres, assim como eu estou aqui agora na França a trabalhar, estão a ver? E então tinham tomateiras, assim como eu tenho aqui esta leira de tomateiras. Bom, vai um dia uma das comadres, as tomateiras, os pássaros devoravam aquilo tudo, e a outra os tomates, sempre viçosos, assim como os meus, sempre viçosozinhos. Diz a comadre para o outro: ó comadre, então o que é que você faz com os seus tomates? Estão sempre viçosos e os meus não prestam para nada. Dizer assim, quer ver o que é fácil? Vou ali à drogaria, compro uns tomates daqueles em chumbo. Os pássaros vêm, picam no tomate, partem o bico, cavam-nos daqui para fora. Diz a comadre assim, então,
Amanhã vou é comprar umas tomateiras dessas com os tomates em chumbo, que é para arrebentar com os pássaros. Bom, a mulher vai, chega lá à drogaria, vê o homenzito todo marreco, diz-lhe assim: Timonelli, tem tomates de chumbo? Diz-lhe assim: não, isto é mesmo do reumático. Então vamos embora, vá. Já está cá. Anda, armacho, está para o cu com o bicho de baixo. Anda, anda, cavalinho. Anda, Nodes, anda. Vamos embora. Ei! Caralho. Vai lá despedir do pessoal. 10 pessoal, espero que tenham gostado. E ao longo aqui desta turnê que a gente andamos a fazer, vamos fazer mais uns videozinhos para vocês. Tchau, como é que é? Uau! Então vá, 1, 2, 3. Uau! Em francês. Uau! Em francês é bravo, bravo. Anda cá, vamos dizer o tempo. 1, 2, 3. Uau! Ah, salve, beijinho de abraço. Espera aí, onde é que ele está? Ainda falta mais um. Oh, Nadi, vem, vem em si, Nadi. Onde está, bebê Jujo ali? Vai lá, toca a dizer. Toca a dizer. 1, 2, 3. Uau! Olha para a câmara, cabrão.